Bem-vindo, Aquariano. Obrigado por ouvir sua leitura de 28 de abril de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então se inscreva ao canal, para não perder nada. A Lua continua sua jornada através de Leão Caloroso e sua sétima casa solar, querido Aquário, encorajando você a abraçar o amor em todas as formas. Oportunidades de cura surgirão quando Luna mandar um beijo para Quirón no meio da manhã, especialmente quando você fala gentilmente e com compaixão. Fique atento às mudanças de humor dentro de você e dos outros quando Urano ficar agitado esta tarde e tente não descontar estresse ou agitação nas pessoas que você ama. Felizmente, o clima cósmico parecerá muito mais leve pouco antes do anoitecer e a Lua se alinhar com Vênus, proporcionando a você a chance de se divertir. Há muita ação para você hoje. Você pode estar ocupado hoje. Em sua pressa, não machuque aqueles que caminharam uma pequena distância com você. Seja educado e humilde. Novas oportunidades estão ao virar da esquina. Eles serão atraídos por você por suas ações positivas. Pratique a paciência. A mudança é a única verdade e acontecerá para você também. Quanto esforço você pode colocar antes de começar a queimar? Com a Lua passando pela sua sétima casa de trabalho e rotina, você está queimando o óleo da meia-noite. Infelizmente, hoje, esse trabalho árduo recebe uma dura verificação da realidade do expansivo Júpiter em sua terceira casa de comunicação e viagens locais. Talvez um contrato com um cliente que você pensava ter sido perfeitamente elaborado seja enviado de volta para você com novas demandas e você fique lutando para encontrar um novo plano que atenda às necessidades de todos. Você também pode descobrir que alguém que você presumiu estar em ascensão acaba sendo um personagem mais sombrio do que você pensava. Se houver algum negócio entre vocês, certifique-se de que as linhas estejam claramente desenhadas na areia. Hoje os planetas são mais propensos a confundir do que qualquer coisa, então certifique-se de saber exatamente o que está fazendo. Não se apresse para a linha de chegada, Aquário. O diabo está nos detalhes do minucioso mapa estelar de hoje, portanto, certifique-se de verificar três vezes o seu trabalho. Um pequeno erro pode criar um enorme efeito cascata que prejudica todo o seu esforço. 15 minutos extras de revisão valem o esforço se pouparem grandes dores de cabeça no futuro. A coisa mais importante. Certifique-se de que todos os seus conceitos gerais estejam claros antes de compartilhá-los. Se as pessoas estão confusas sobre o ponto do seu discurso, você reduz suas chances de obter luz verde. Há uma forte energia para relacionamentos disponíveis para você hoje, querido Aquário. Pode ser um bom momento para a validação de alguém em sua vida e para encontrar maneiras de obter um equilíbrio mais forte. As discussões fluem naturalmente em uma direção produtiva, curativa e saudável. É um bom momento para falar sobre as dificuldades sem ter que forçar os problemas. A perspectiva de outra pessoa, mesmo que seja significativamente diferente da sua, tende a melhorar a sua. Você aprecia a vibração honesta e madura do dia. A vontade de aprender uns com os outros e compartilhar problemas ajuda a aumentar suas interações, comunicações e criatividade. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Não se surpreenda se sua atenção for desviada durante o dia de trabalho, Aquário. Você tem muito o que superar, pois todos parecem estar contando com você. No entanto, questões pessoais podem ter precedência, pois algo inesperado pode surgir quando a Lua em Leão forma quadratura com Urano em Touro e Mercúrio retrógrado em Touro. Um assunto familiar ou problema em casa pode surgir quando você menos espera. Além disso, provavelmente será compartilhado de forma caótica, graças ao Mercúrio retrógrado. Independentemente disso, não tenha medo de focar em assuntos pessoais antes dos profissionais hoje. Este é um momento para pensar em maneiras novas e aprimoradas de fazer as coisas quando se trata de suas finanças. Isso é o que a Lua obriga a fazer. Você pode precisar ser um pouco mais flexível no futuro, mas, por enquanto, é importante pensar em novos planos e considerar novas maneiras de facilitar as coisas para você. Reserve um tempo para analisar e pensar em como você pode fazer mudanças positivas. Alguém pode ter notícias importantes para você que podem apresentar uma nova oportunidade,
Portanto, mantenha os olhos e os ouvidos abertos. Números da sorte. Seus números da sorte para 28 de abril são 7, 41, 5, 26, 3, 11. Amor diário. Os muitos asteroides na astrologia fornecem sabedoria única para canalizarmos em nossas vidas e assuntos diários. Aquário. Eles nos capacitam a olhar para dentro e entender melhor as nuances do feminino divino, que existe em todas as pessoas, independentemente da expressão de gênero ou identidade sexual. Vesta. O asteroide que leva o nome da deusa romana da lareira e do lar, recentemente deixou para trás os céus ardentes de Ares para se aventurar nos campos de flores de touro. Vesta nos capacita a entender nossa sexualidade sagrada e como a perseguimos, defendemos e mostramos devoção a ela. Em touro, ela nos diz para dar aos outros e nos concentrar na gratificação profunda e sensual. A lua está em leão e na sua sétima casa hoje, mas também está em trígono com Netuno na sua segunda casa. É uma parte natural de todo relacionamento bem-sucedido que eles exijam muito trabalho e devoção, especialmente nas interações do dia a dia e nos componentes do relacionamento. Dito isto, é crucial que você e seu parceiro tenham valores fundamentais semelhantes. Nesse caso, você tende a se sentir muito mais disposto a fazer o trabalho necessário para que seus relacionamentos funcionem, pois estão alinhados com o que você deseja criar e construir em sua própria vida. Na verdade, nem parece trabalhar da maneira tradicional e trabalhosa. Hoje seria um bom momento para se perguntar se seus valores e os de seu parceiro estão de acordo, permitindo que você experimente mais confiança, conexão e, portanto, realização. No trabalho. Enquanto você sabe como soltar o cabelo e se divertir, agora você está totalmente focado em seu trabalho. Você está com um humor extraordinariamente sério hoje, mesmo que o que esteja fazendo não justifique tanta importância. Um colega pode relaxar e você vai completar as tarefas dele para você. Portanto, haverá alguma pressão injustificada de trabalho. Quão disciplinado você é na maneira como realiza seu trabalho? Você consegue manter o foco necessário para cuidar e gerenciar todos os detalhes que precisam ser atendidos? Todas essas são perguntas a serem feitas hoje, pois a Lua está em Leão e em sua sétima casa de trabalho e rotina diária. Observe sua relação com esses aspectos de seu trabalho. Observe se um de seus hábitos é adiar as coisas até que elas se acumulem e você acabe ficando para trás e se sentindo sobrecarregado. Se isso for verdade, crie uma programação e listas para si mesmo que o ajudarão a ficar por dentro das coisas. A Lua está em trígono com Netuno em sua segunda casa, enfatizando a importância de ter os recursos e finanças necessários que lhe permitam realizar o trabalho que deseja realizar. Saúde. Sua saúde pode ser um pouco imprevisível hoje, mas sua excepcional força mental e determinação podem ajudá-lo a enfrentar qualquer situação. Você pode ter que enfrentar um dia de trabalho físico considerável, mas sairá com louvor e concluirá todas as suas tarefas com tempo de sobra. Você também pode estimular outra pessoa a iniciar um regime saudável. No entanto, não deixe de relaxar no final do dia com sua atividade favorita. Durante este trânsito da Lua em Leão, Aquário, você pode sentir o desejo de se conectar com sua comunidade e se envolver em atividades sociais. Alimentos como frutas vermelhas e folhas verdes podem apoiar sua saúde e promover a clareza mental. Práticas espirituais como meditação em grupo ou participação em uma comunidade espiritual podem ajudá-lo a se sentir conectado a algo maior do que você. O cristal que pode apoiá-lo durante esse período é o quartzo claro, que pode ajudar a amplificar sua energia e promover clareza mental. Família e amigos. Vários eventos acontecerão hoje que apresentarão sua vida amorosa sob uma luz completamente nova. Você pode tomar conhecimento de novas informações ou obter uma nova visão sobre o caráter e os desejos de seu parceiro. Como resultado, este dia marca uma virada em seu relacionamento. É necessário equilibrar seus próprios desejos e autorrespeito ao lidar com seu parceiro. Se você está procurando por amor hoje, certifique-se de sair de casa porque você não vai encontrá-lo sentado em casa. Uma quadratura poderosa entre a Lua em sua sétima casa de bem-estar e rotina e abundante Júpiter em sua terceira casa de atividades e comunidades locais, coloca os eventos mais interessantes bem à sua porta. Infelizmente, as coisas não são tão simples agora, então você provavelmente conhecerá mais pessoas online do que em qualquer outro lugar. Uma outra ressalva.
Não espere que as coisas se encaixem automaticamente. A energia de hoje está tensa. Então, embora as faíscas possam voar, elas podem fazê-lo para o bem ou para o mal. Em vez de fazer tudo acontecer hoje, tente mapear seu território e comece a descobrir onde as gatas se reúnem. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.